gente, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal. Então, estou aqui com uma chapa de PVC de 150 mm e eu cortei 30 cm por 30 cm. Se você não sabe fazer a chapa de PVC, vou mostrar aqui no meu canal, que tem um vídeo ensinando você fazer a chapa de PVC, um vídeo completo que você vai encontrar aqui no meu canal. É só procurar aqui pelo vídeo como fazer. Aprenda como fazer chapa de PVC, você vai aprender a fazer a chapa de PVC perfeitamente. Então aqui, eu cortei 4 peças aqui de PVC, 4 pedaços de PVC, que são 3 cm por 30. É o tamanho exato aqui da chapa de PVC. Então você vai pegar esses 4 pedaços e você vai colar. Então, você vai colar um por um. E aqui você vai usar uma super cola instantânea. Então, aqui é bem simples, bem fácil. É só você passar a cola e colar. Você alinha direitinho para não ficar torto. Bem fácil. Agora vamos colar a segunda parte que já colei, vamos colar a terceira e a quarta. Essas 4 tiras também são de 150 mm, porque o lustre ele tem que ficar bem reforçado, então aqui eu fiz todo de 150 mm. Bom, agora nós vamos fazer aqui outra parte do lustre. Então, estou aqui com cano de PVC de 100 mm e eu cortei 2,5 cm. E aqui uma pequena chapa de PVC de 150 mm. Então, nós vamos fazer aqui a marcação. Nós vamos cortar essa marcação que eu fiz para a base, onde vai ficar acoplada a lâmpada. Prontinho. Agora é só colar. Essa cola instantânea ela é muito boa, que ela cola diversos materiais, inclusive o PVC, plástico, metal, madeira, couro. Então, uma excelente cola. Ela custa em torno de R$7 e vende em depósitos de construções, lojas de artesanato. Então, ficou pronta aqui a nossa peça. Agora, nós vamos centralizar aqui no meio. Nós vamos marcar e nós vamos cortar. Então, você vai cortando. Prontinho, agora é só colar. Então, nós vamos colar nesse pequeno círculo que nós cortamos aqui. Então, aqui eu vou usar um bocal de porcelana e um fio paralelo de 1 mm. E nós vamos conectar aqui ao bocal de porcelana. Nós vamos colar esse bocal. Você pode colar que não solta. E você é preciso usar uma lâmpada de LED, não pode usar a lâmpada que esquenta. Tem que ser usada a lâmpada de LED, porque ela é própria para usar em luminárias, lustres de PVC, porque ela não esquenta. Agora está pronta a nossa fiação. Agora eu vou cortar esses dois pedaços aqui, esses dois furos, que são exatamente onde você vai parafusar. Então, você vai parafusar esse
esses dois furos aqui na instalação elétrica que você vai fazer. Então vai dar certinho. Bom, aqui então você vai marcar 2 centímetros de cada lado, então é 2 centímetros em cada ponta. Então aqui você já marcou 2 centímetros nas pontas. Agora nós vamos marcar 3,5 centímetros. Então nós vamos marcar os 3,5 centímetros. E nós vamos fazer aquele quadrado. Marca 3,5 centímetros de novo. Então aqui ficou pronto as duas marcações. Agora vamos para a terceira. E é 3,5 centímetros de novo. Então você vai marcando 3,5 centímetros. Então prontinho, a marcação está pronta. Agora você vai pegar uma folha 4, e você vai marcar 3 centímetros de distância de cada uma. Então você marca 3 centímetros, 3 centímetros e assim por diante. Que vai servir como régua para nós. Para nós calcularmos aqui os furos. Então aqui você coloca e marca. Então agora marca na segunda reta. Agora na terceira, observe que dá certinho. E agora você vai fazer em todos. Então observe que fiz todas as marcações onde vou fazer aqui os furos. Deu uma distância bem legal de uma linha para outra. E aqui vou usar a ponta diamantada que nós vamos fazer esses furos. Então você vai fazendo furo por furo. Observe que é bem simples. Então aqui já estou terminando de fazer os furos. Observe que ficou todos muito bem marcados. Então ficou perfeito. Bom, agora nós vamos fazer aqui a pintura. Então vou pegar aqui um plástico aqui para isolar a área de trabalho. E aqui eu vou usar um spray multiuso na cor prata. E é só pintar. Esse spray é muito bom porque ele serve para diversos materiais, inclusive plástico, PVC, que ele pega perfeitamente. Então aqui está pronto o nosso lustre pintado, perfeito. A pintura ficou muito boa. Aqui eu vou tirar o isolamento que eu fiz para proteger o bocal. Está prontinho. Agora vamos começar a instalar aqui os acrílicos. Então aqui eu vou começar com o material. Então aqui eu vou começar com um pacote de 500 gramas de castanha de acrílico média. Nós vamos gastar esse pacote todinho. E aqui estou com 300 gramas de folhas de acrílico pequena. Nós vamos gastar muito pouco, então 300 gramas já é o suficiente. Não vai gastar esse pacote todo. E aqui estou com 50 gramas de conta acrílica pequena. Se você não tiver a conta, você pode usar miçangas. E aqui as argolas para lustre de acrílico 10 milímetros. Então tem que ser 10 milímetros, que é um tamanho bacana para você fazer aqui a montagem. E aqui um alicate de bico, um alicate para artesanato. E aqui também eu vou usar uma linha de pesca de 50 milímetros. É uma linha que não é muito fina nem muito grossa, então é ideal para fazer esse tipo de artesanato. Então aqui vamos começar organizando aqui para começarmos aqui a montagem. A montagem é bem simples, vocês vão ver. Então aqui vamos começar aqui com as castanhas. Então, para começarmos aqui, nós vamos fazer a montagem. Nós vamos fazer 4 castanhas e uma folha.
Então vou mostrar para você como que faz a montagem. Essas argolas, elas são bem maleáveis, então você consegue mexer com ela tranquilamente, você pode consegue manusear elas tranquilamente. Então aqui você vai montando. Então você vai montando. Então lembrando aqui que a primeira carreira que nós vamos fazer, que são três carreiras. A primeira carreira que nós vamos fazer do lustre vai ser de quatro castanhas e uma folha pequena. Então aqui estou montando para vocês verem. Então aqui já tem quatro castanhas. Agora eu vou colocar uma folha pequena. Se você não quiser uma folha pequena, você pode colocar uma folha grande, você pode colocar outro tipo de acrílico. Mas aqui eu gosto de fazer folhas. Você pode fazer o cristal, o losango. Então aqui está pronto, são quatro castanhas e uma folha pequena. Então, como eu disse, você pode colocar uma folha grande. E aqui vou pegar a linha de anzol. Então você vai cortar um pedaço, você corta um pedaço um pouco maior. E aqui você vai colocar uma argola que nessa argola você vai passar a linha. É importante a argola tá bem fechadinha, porque senão a linha pode escapulir. Então aqui é só passar a linha de anzol aqui no meio da argola. Aí você dobra e agora você vai passar aqui no nosso lustre. Vai passar na primeira carreira, nesses buraquinhos da primeira carreira. Então é só colocar. Então observa como que vai ficar. Agora você vai pegar aquela conta, que é aquela bolinha que deu um furinho no meio. Se você não tiver essa conta, você pode usar uma miçanga, que também serve. Então aqui você passa uma linha por dentro. Então você passa uma linha por dentro. E você vai dar um nó. Pode ser um nó simples. Mais um nó. E prontinho, ficou firme. Então observa como que vai ficar bem legal. E agora é só cortar aqui a linha. A linha você não corta ela muito curta, você corta um pouquinho maior. Então observa que agora você vai terminar a primeira carreira, que vai ser a primeira carreira, são quatro castanhas e uma folha. Então aqui é só cortar a linha. Pode usar uma tesoura comum mesmo. Prontinho. Então observa como que ficou. Agora você vai fazer toda essa primeira carreira. Então observa como ficou, ficou bem legal. Então a primeira carreira está terminada, ficou muito bacana. Agora nós vamos fazer a segunda carreira. Então agora vamos começar a segunda carreira. A segunda carreira vai ser o seguinte, vai ser seis castanhas e uma folha. Então aqui já está pronto, então observa que são uma, duas, três, quatro, cinco, seis e uma folha. Então agora é só amarrar.
só você amarrar e colocar na carreira de na segunda carreira. É importante também você fazer esses furinhos maiores para não ficar difícil de você passar a linha. Então agora é só pegar aqui a conta, aqui essa bolinha. E agora é só amarrar. Então é bem simples esse artesanato, é só você seguir o passo a passo. O vídeo vai ficar um pouco longo, mas vai ficar bem explicado para você entender direitinho como que faz. Então observa como que tá ficando. Então você vai terminar aqui a segunda carreira. Lembrando que a segunda carreira são seis castanhas e uma folha. Então observa, já terminei aqui. Agora nós vamos para a última carreira, que vai ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. São 10 pedras, são 10 castanhas e uma folha, que vai ser um pouquinho maior essa fileira. Então agora é só passar a linha. E nós vamos para a última carreira. E lembrando que a última carreira são 10 castanhas e uma folha. Então, observa aqui a bolinha, é só colocar a bolinha e amarrar. Então, o artesanato de fazer lustre é muito simples, é muito fácil, é só você seguir o passo a passo, essa videoaula que você vai conseguir fazer tranquilamente. Então, observa como ficou. E agora você vai terminar fazendo toda essa carreira, essa última carreira, que são 10 castanhas e uma folha. Então, aqui já terminei. Observa como ficou, ficou bem bacana, ficou muito legal. Então agora vocês vão ficar com o resultado. Espero que vocês tenham gostado da videoaula. Me segue no Instagram e espero que tenham gostado e até o próximo vídeo.